novo. Chega de maltratar esse mundo. Não sei o que fez a segunda irmã pensar que você era tão importante. Ela gosta de souvenirs, mas não estou nisso pelas memórias. E francamente, você não vale o meu tempo. Então vamos resolver isso. Não vai rolar. Você vai morrer como o rato que é. E que tal para um Jedi? E qual a diferença? Pegar todos. Acabou! Como inquisitora, aprendi que nenhum revés é muito grande. Quando você já se perdeu, um membro é nada. Sabe, eu já fui uma Jedi. Seria divertido te levar e te assistir sucumbir com o resto de nós! Se enfureceu, espere para ver o isolamento, tortura, mutilação e os seus amigos! Você não vai pôr as mãos neles! Você não pode parar o Império! Mas posso parar você! É, a gente deu um jeito na Inquisidora. Pensamos que tinha morrido. Que bom que tá bem. Vamos voltar. A Sarah e o Gris estão esperando a gente.